galera, hoje eu vou mostrar uma lasanha cara, uma lasanha nova. Esse aqui, o Mini Mustang da Ford, o Fusion Titanium Plus, com tração integral. Essa é a chave dele, você tranca o carro e depois aperta duas vezes aqui. Ele liga automaticamente, já pode deixar o ambiente climatizado para receber a morena. Aí para desligar é só apertar novamente aqui duas vezes. É só chegar próximo da maçaneta que ele abre automaticamente. E aqui tem um código, se você perder a chave. O Fusion ele fugiu ao estilo de sedanzão barca. Ele tem um decaimento de teto, uma traseira truncada, é mais coupé, né? Porque hoje tudo é coupé, até SUV, daqui a pouco tem caminhão coupé. Saídas de escapamento falsas. Ele só tem uma saída, na verdade, elas não são nesse formato, só para enganar a trouxa. Ele possui até 3 memórias de posição do banco, do motorista. O interior dele, sóbrio e bonito. Aí na posição você pode colocar a correta, né, coluna certa, braços levemente flexionados para você não ficar corcunda. Na 2, a do coito, claro. E a 3, a folgada, para poder passar em frente a baladinha top, se achando. O mais básico, sensor de farol, piloto automático, som Bluetooth, comando de voz, pedal shifts, ar-condicionado dual zone com função automática. Não tão básico, freio de mão eletrônico e estacionamento assistido. Ele estaciona sozinho. Só que assim, é um sistema chatinho de usar, mas ajuda, né? Agora o trem começa a ficar bom. Você tem que saber mexer com até o computador aqui. O lado esquerdo do cluster tem aquelas informações lá que podem ser mostradas. E o lado direito tem aquelas lá. O no meio é o velocímetro analógico. O lado esquerdo do cluster você configura aqui, ó. Vamos lá. Aí tem o display. Tem aqui viagem, né, computador de bordo, consumo de combustível, as assistências, configurações do veículo. São as configurações de display. Essa aqui com RPM, combustível e temperatura. Aí tem essa aqui também, só combustível, RPM. Autonomia, o RPM ali no cantinho, combustível. Aqui. O dono nunca se preocupou muito com consumo, porque aqui, ó, ele nunca resetou, ele nunca fez medição de consumo. Então... não estava nem aí para o consumo dessa barca. Não vamos falar de consumo de combustível porque não é uma preocupação nossa. Assistência de motorista. Aqui, Deus me livre, é muita coisa. Olha tudo isso. Tudo isso para você não bater o carro. Isso aqui é o alerta de fadiga. Isso aqui é para você permanecer na faixa. E tem como você, por exemplo, só alertar. Ou ele fazer só assistência ou alertar e assistência. O que é assistência? O carro te mantém no meio da pista, né? E também para colisão é frontal, viu? Aí tem a sensibilidade alta, normal, baixa. Muito bom isso aqui para quem fica mexendo no celular dirigindo. De tração, alerta de ponto cego para não matar motoqueiro. Cara, se você bater esse carro, você é muito burro, na moral. Do lado direito do volante tem as opções do lado direito do cluster, obviamente. Tem entretenimento aqui. A rádio, CD, música, tá tocando, navegação, tem uma bússola aqui inútil. Útil só o nome da rua mesmo. Telefone. E aqui o climatização, né? O ar-condicionado do carro. Isso aqui você não vai ficar mexendo direto, só quando você quiser impressionar alguém, convenhamos, né? Porque você vai querer impressionar muita gente com esse carro. Então deixa no normal e só dirige. Eu tô quase sem saliva, mas tenho, vamos lá, outro curso de informática básica. Essa é a central multimídia dele. Essa é a página principal, é igual o desktop do seu Windows. Desktop não, a de trabalho. Porém, ela é intuitiva. Nesse canto superior aqui tem um telefone, na cor amarela. O outro canto superior, verde, navegação. Aqui inferior, música. E finalmente, climatização. Aí tem mil configurações, você se vira aí. Quer voltar para o início? Aqui, casinha. Aqui, mais configurações. Vamos lá. Aí tem aqui relógio, exibição, som. Aí você deixa seu filhote configurar isso aqui tudo para você. Eu gosto desse aqui, ó, iluminação ambiente.
Tem o modo cabaré, tem o modo rave, after party, tem o modo boate azul. Rapaz, é muito louco. O ar-condicionado tem a coisa mais horrenda que eu acho dos carros atuais. É touch, ou seja, você pode correr o risco de tocar e ter que olhar no painel para ver se realmente tá, a função foi ativada, cara. O botão tem que ser tátil, gente. Só que eu tô reclamando aqui de painel touch, como se meu carro tivesse painel assim, mas não, meu carro é todo analógico. Provavelmente eu usarei carros analógicos até o resto da minha vida, porque eu sou pobre. Coisa complicada, não falo de coisa boa. Porta-luvas, porta-objetos, adoro. Olha aqui, ó, o painel é até vazado, tá vendo? A coisa mais linda. Porta-copos, eu adoro. Porta-objetos. Rapaz, o carro é todo eletrônico, digital, quase fala sozinho. Mas tem saída aqui, ó, igual do meu Super Nintendo, de áudio, música, estéreo, sei lá. É, esse carro tem quatro lugares, ele é um carro, né? Ele não é um computador. Só lembrando. Saída de ar aqui atrás, que é o mínimo, né? Tudo agora que tiver esse carro é obrigatório ter, porque esse carro tem de tudo, Deus me livre. A chave abre o porta-malas, era o mínimo que deveria fazer, né? É bastante fundo esse porta-malas aqui. E o melhor de tudo, estepe temporário. O farol não projeta hologramas na parede, ele só ilumina mesmo, tem projetor. O sensor de estacionamento dianteiros e o alerta de colisão também. Esse é o motor Ford 2.0 EcoBoost Turbo, 240 cavalos. Ele segue a filosofia downsize atual, que é o quê? Motor menor, turbo, com potência similar a um motor maior, porém consumindo menos. Porém, esse carro ele é limitado a 195 km por hora. Então, se você quiser ficar brincando por aí em rodovias, na ladeira, até um golzinho 1.6 passa, meu consagrado. E por último, não menos importante, esse carro é AWD. Ele tem tração nas quatro rodas de forma permanente. Ou seja, é um AWD, não é 4x4. Existe diferença. Esse carro também tem sistema de som nas quatro portas, aqui na frente, tweeter, grave, tem tudo. Ele também tem airbags, airbag de joelho, de cabeça, de pé, airbag de porta-objeto. Agora, para poder jogar um balde de água fria no sonho de vocês e no meu também, falar o preço desse carro. Esse carro custa hoje 88.500, amanhã também e depois de amanhã. Ele custa 88.500, é 2015 e tem 58.000 km rodados, com revisões na concessionária. Mesmo sendo o sedã médio grande que mais vende no Brasil, vende horrores, e eles valorizam bastante, como você pode ver, né? Porque um zero desse hoje é o quê? É 135 mil reais, 140. Porém, ele já desvalorizou o grosso dele, que é até 3, 2 anos de uso. Isso, esse é só o Ford Fusion Titanium Plus 2.0 EcoBoost automático AWD 2015. Sempre pesquise a vida do modelo na internet, pesquise tudo, problemas crônicos, faça vistoria se possível e tenha dinheiro.